Olá pessoal do Love Brasil, eu tô aqui hoje para fazer a letra E, tá? O pingente da letra E. E a gente vai estar precisando do TA nessa configuração, todos quadrada, né? Voltado com a abertura para baixo. Sim. E de 15 elásticos azuis, tá? No caso. Meu caso, que eu vou fazer em azul. Você pode escolher a cor que você quiser. A gente vai estar usando o elástico dobrado, tá? Vai estar começando daqui pra cá, ó. Dois. Três. Quatro. E cinco. Todas as nossas letrinhas têm cinco de comprimento, tá? Aí a gente vai estar fazendo as perninhas aqui, ó, né? A primeira aqui em cima, depois aqui e depois aqui, ó. Mesmo esquema. Elástico dobrado do pino daqui pra cá. E agora do meio pra direita. De novo. Nessa coluna aqui, ó. Nessa linha aqui. Fizemos a segunda perninha aqui. E a última aqui embaixo. Elástico dobrado aqui embaixo. Agora a gente precisa fazer um fecho em cada uma dessas pontas para não desmanchar. Para fazer o fecho, a gente precisa de um elástico, coloca na agulha, dá três voltas. Um, dois, três. A gente ficou com quatro nós na agulha, a gente vai esticar esses nós e vai colocar nos últimos pinos que a gente quer fechar. De novo. Um, dois, três. Estica. E coloca no pino que a gente quer fechar, tá? E falta um aqui em cima. Coloca na agulha, uma, duas, três voltas. Estica os quatro nós e fecha no último pino aqui em cima. Agora a gente vai entrelaçar primeiro estes, tá? E por último esse daqui, tá? Então entrelaçar normal, fazer o looping, coloca a agulha por dentro do pino, puxa o elástico, né? Entrelaça ele no próximo pino. Mesma coisa, repete o procedimento nas outras perninhas. Último de baixo. Agora a gente vai subir aqui, mas a gente vai colocar mais um cap band aqui para dar o cantinho, tá? Ó, uma, duas, três, quatro voltas na agulha e vamos terminar de entrelaçar, puxando esse daqui, ó. Ó, arrebentou o elástico, porque esse daqui, ó, tá bem tenso, tá bem apertado, né? Mas eu vou deixar assim, esse assim mesmo, pra vocês. Ou não, vamos substituir, vai. Coloca um elástico dobrado, vou estar substituindo esse que arrebentou. Vou tirar esse daqui, ó. Vou deixar dentro da agulha que depois a gente vai colocar de volta, ó, no lugar. Pronto, já coloquei um para substituir. Esse daqui, devolvi, né?
O cap-band, o fecho, a gente vai ter que esticar de novo, senão não dá para colocar no pino. E vamos consertando. Vamos começar a entrelaçar de novo, ó. Ó, o que acontece é que esse elástico tá muito apertado. O ideal seria dar uma... colocar outra agulha aqui para soltar, mas ó, acho que dessa vez ficou melhor, ó. Não tá tão apertado. Então, vamos lá. Termina de entrelaçar. Ó, esse também tá um pouco esticado demais, mas deu certo. E pronto. Bom, agora a gente vai fazer o nó aqui no final. A gente vai colocar a agulha por dentro, passar um elástico azul aqui. Juntar as duas pontas desse elástico, passar uma ponta por dentro da outra. Ó, fazer um nó. Aí é só tirar o nosso trabalho do tear. Ó. Eu gosto de tirar usando essa agulhinha para facilitar. Quer dizer, não tá facilitando muito aqui não, mas é isso. Aí, a gente precisa dar uma ajeitada, né? Sempre que tira do tear tem que dar uma ajeitada. É isso. Se você quiser fazer o E tamanho grande, é fazer exatamente a mesma coisa. Ao invés de dobrar o elástico, você vai usar dois elásticos, tá? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.